Muito bem, meu amigo, muito bem, minha amiga. Agora tem um recado importante para você que está pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel. Olha, a Sular Imóveis é um imobiliário de confiança e qualidade e tem sempre as melhores opções para você que quer uma casa maior, um apartamento com mais espaço ou está procurando o local ideal para a sua loja, o seu escritório, por que não a sua indústria. Visite agora mesmo a Sular Imóveis no centro aqui de Erechim, pertinho da Caixa Econômica da Sete ou acesse o site solarimóveis-rs.com.br. Só no site da Solar você vê as fotos dos imóveis, condições de pagamento e a documentação necessária. Tudo que você precisa saber na hora de comprar, vender ou alugar o imóvel. Não perca tempo, viu? Compra, venda e locação de imóveis é na Solar Imóveis.